E aí, gente, tudo bom? Aqui é o Daniel Sherman e hoje eu vou ensinar para vocês a música Eu Sei, na versão do Mauro Henrique, uma versão acústica. O meu passado não existe mais. Já deixei tudo pra trás. Já deixei tudo pra trás. Portanto, vamos começar com a afinação. Então é muito importante usar um afinador. Ó, então aqui eu tenho um Ré, aqui eu tenho um Lá, aqui eu tenho outro Ré, aqui eu tenho um Sol, aqui eu tenho um Lá e aqui eu tenho um Ré. Só que a música, no caso, estamos trabalhando com o capotrate na primeira casa aqui, ó. Então vocês vão perceber que a gente vai trabalhar, na verdade, com Ré sustenido, Lá sustenido, Ré sustenido, Sol sustenido, Lá sustenido e Ré sustenido. Tá legal? Então, essa é a afinação que nós vamos trabalhar aqui.
Pois bem, então com isso a gente tem desenhos diferentes, tá? Então vocês vão perceber, eu vou tocar a sequência da música, mas não, sem repetir muito, né? A gente vai fazer um Si maior aqui no começo, ó. Só que apenas essas duas notas aqui, ó. Tá? Depois a gente tem um Sol sustenido menor aqui. Essas duas notas aqui, ó. Depois um Ré sustenido menor aqui. Apenas essas duas notas aqui, né, de digitação que eu tô falando. E depois o Dó sustenido maior aqui. Apenas essas duas notas aqui. Aí depois ele vai para outra parte do Eu Sei, ele vai fazer o Si maior aqui, ó. Apenas essas duas notas aqui, ó. E depois o Dó sustenido aqui. Apenas essas duas notas aqui. E depois o Ré sustenido menor. Apenas essa nota aqui. E depois o Dó sustenido aqui, ó. Apenas essas duas notas. Ou se quiser pode fazer essas três notas aqui. Tá? E aí depois tem a parte que ele fala, eu não vou mais parar. Ele vai fazer isso aqui. Eu dei uma simplificada, tá? Aí depois aqui. Aí depois aqui. Então aqui, ó, a gente vai ter aquelas mesmas duas notas do Si, só que eu venho com esse primeiro dedo bem aqui, ó. Aí depois eu faço isso aqui, mesmo desenho, né? Aí depois eu venho pra cá. Tá, ó. Tá? Então aqui, ó. Simplificado, tá? Aí depois aqui. Aqui é o Dó sustenido e o Dó sustenido com baixo no Fá, tá? Também que ele faz aqui. Então, basicamente a gente vai ter o Si aqui, aí trabalha com essas três, com essas duas cordas aqui, ó. Aí depois vem aqui, ó. Aí vai fazer aqui o Dó sustenido. Aí. Aí depois. Tá? Aí depois ele vai numa outra parte lá que ele fala: não vou mais entregar meu coração. É o Si. Aqui. Sol sustenido menor. Que eu já falei. O Fá sustenido maior e depois solta esse primeiro dedo. Fá sustenido, esses dois dedinhos aqui. E depois o Lá sustenido aqui. Aí depois com o quarto. E depois volta pro Si. Depois vai fazer o Dó sustenido. Depois o Ré sustenido menor. E aí volta pro Dó sustenido. Então basicamente são esses os acordes aqui. Tá legal? Agora, em termos de ritmo, a gente pode manter esses mesmos acordes aqui, né? E fazer apenas uma variação de forma simples, né? Ó. O meu passado não existe mais. Já deixei tudo pra trás. Deixei tudo pra trás. Aí depois no Eu Sei. Eu sei. Essa forma simplificada, depois pode preencher mais, né? Eu sei, eu sempre esteve aqui, eu sei, nunca me deixou, eu sei, eu não vou mais parar. Aí agora aqui eu já tenho que juntar com o solo. Aí. Perdão? Tá?
Então, é essa batidinha bem simples, né? Agora, se por acaso não tiver a afinação aqui, vamos afinar no padrão normal. Olha a diferença de som, né? Pois bem, para tocar dessa forma, né, a gente vai tocar com os acordes simples aqui, ó. O meu passado não existe mais, deixei tudo pra trás. Mesmos acordes, só que agora no desenho normal. Pra não te entender. Aí agora o eu sei, né? Eu sei. Eu sei que esteve aqui. Eu sei. Eu nunca me deixei. Eu sei. Por isso eu vou continuar. Eu não vou mais parar. Depois a outra parte. Não vou mais entregar meu coração. Esse mundo não me traz paz. Vou sonhar. Agora eu posso sonhar. O que eu sei. Agora, se for tocar com capotraste, pode tocar aqui, ó. É, o meu passado não existe mais. Oh, perdão. O meu passado não existe mais. Eu deixei tudo pra trás. Deixei tudo pra trás. No caso, não vai fazer muita diferença, né? Então, vocês podem até colocar o capotraste aqui, porque na hora do Fá sustenido, né, pode tocar aqui. Agora, no restante, vai ter que fazer pestana mesmo. Agora, se quiser, pode tocar pra cá. O meu passado não existe mais. Já deixei tudo pra trás. Já deixei tudo pra trás. São os mesmos acordes. Agora, o eu sei. Porque o resto repete isso aqui o tempo inteiro. Eu sei que sempre esteve aqui. Eu sei. Eu nunca me deixei. Eu sei. Repete a sequência. Pam. Aí agora outra parte, né? Não vou mais entregar meu coração pra esse mundo que não me faz paz. Vou sonhar, agora eu posso sonhar. Porque sei. Aí volta para aquela mesma sequência. Então é uma música que ela é difícil de tocar no formato da afinação alternativa do Dead Gad, mas na afinação dele original também é um pouco complexa de tocar, porque tem muita pestana. Então tem a opção do capotraste. Ou capotraste na segunda casa, ou capotraste na quarta casa. E aí a gente vai tocar o Si aqui, o Fá sustenido aqui, o Dó sustenido aqui, o Sol sustenido menor aqui e o Ré sustenido menor aqui e o Lá sustenido maior aqui. São esses os acordes que a gente tem nessa música, né? Agora aqui não vai fazer diferença, é como se eu estivesse tocando tudo normal, ó. Só o Si que a gente faz aqui, ó. Mas depois a gente tem o Sol sustenido menor, o Ré sustenido menor, a mesma coisa, e depois o Dó sustenido maior, ó, aqui. Aí temos o Fá sustenido maior aqui. Vai ter que fazer o Lá sustenido aqui, então não vai fazer nenhuma diferença praticamente usar o capotraste aqui, a não ser pelo Fá sustenido e pelo Si, tá?